Os trabalhadores. Olha, maravilhosa. Ali. Para quem é apaixonado por antiguidades igual eu sou, ver uma entrada de cidade dessa forma. Então, entramos na cidade. Agora vamos chegar ao próximo portal. Olha a entrada dessa cidade, gente. Top. Agora vamos tocar a marcha. Paradinha básica pro trem dar uma passada. Olha, pessoal, que triste. Uma área tão bonita, tão verde, queimada desse jeito. Mas vamos lá. Vamos seguir o nosso caminho e acelerando a motinha. Gente, olha aqui, ó. Que legal. Fazenda Putim. Em caso de incêndio, ligar. Ó. Acelera, motinha. Gente, chegando aqui, entra nessa porteira à direita. Agora vamos virar à esquerda. Estradinha de terra. Agora estamos chegando aqui, ó. Aqui, pessoal, chegamos, né? Pelo menos na porteira aqui. A motinha, infelizmente, vai ter que ficar ali. Ó, a bichinha lá. E eu tenho que subir a pé aí mais uns 10 minutos. Vamos lá? Agora não acelera, não. Agora caminha. Gente, estamos chegando aqui. A cachoeira tá lá ao fundo. Não sei se dá pra vocês verem. Olha, gente, a cachoeira lá. Aqui é um caminho dificinho ainda, viu? Daqui a pouco nós vamos chegar lá. Eu vou confessar com vocês, eu tô com medo da minha moto ter ficado sozinha lá embaixo. Imagina ficar sem minha motinha aqui. Olha que lugar lindo. Já que eu chego lá. Gente, aqui, ó. Cheguei pra vocês na parte de baixo da cachoeira. Olha que bonito. Eu não quis começar por aqui, tá? Eu entrei errado. Mas nós vamos começar mostrando de baixo pra cima a cachoeira pra vocês. Vamos subir lá? Olha aqui, gente. Lugar lindo. Olha o barulho. É, pessoal, a cachoeira é linda. A água é bem escura, meio barrenta. Mas vamos subir lá pra gente ver como que é lá em cima. Saímos do caminho aqui, chegamos no primeiro poço. Aqui é uma caidinha de água. Uma corda ali pra turma segurar. Ó, água bem barrenta, mas tem bastante gente aqui, ó. Vamos subir mais um trilho aqui.
ao lado da cachoeira. A cachoeira tá lá. Já vimos a primeira queda. Agora vamos ver onde sai até a parte mais alta dessa cachoeira aqui. Bom, pessoal, chegamos aqui no final, né, da cachoeira do Putim. É, eu, como atravessei todas as pedras, tô de tênis, né? Vou tirar meu tênis aqui. Tadinho, suado, guerreiro. E vou entrar um pouquinho ali agora ali. Aí, pessoal, uma prévia para vocês aí da cachoeira do Putim, aqui em Guararema. Quem quiser, segue lá no canal para ver o vídeo completo. Olha que maravilha. Aqui a cachoeira. Vamos subindo ela. Tá mostrando para vocês aqui, ó. Cachoeira do Putim. As pedras estão queimando meu pé. Nossa senhora. Eu tirei o tênis. O pé tava quentinho. Tava geladinho, quer dizer. Agora, vou molhar ele aqui pra ter o perigo. Nossa senhora. Aí, ó. Vamos descer ela agora. Ó, gente, muito forte a água aqui, hein? Muito forte. Vai, escorrega aí que eu quero ver, não sei escorregar ainda. Vai. Então vamos se encerrando por aqui, passeio, cachoeira do Putim, do Putim para o Putim.